Mas bem-vindo. Tu é muito bem-vindo, então, né? Aí, gente, por que que eu não posso ficar longe do Pedro? Ele tá assim agora. Ô, menininho. Ele tá procurando a chupeta, gente. Vocês acreditam que tá bem aqui, ó? Ô, filho. Disse, gente, eu não fico longe dele mais. De jeito nenhum. Oh, meu Deus, Ju. Toma aqui sua chupetinha, toma. Toma aqui sua chupetinha, filho. Oh, que gostosa chupeta, mamãe. Pisquei, ele virou, gente. Pisquei, esse trenzinho virou. Oi, gente, a receita fala para colocar duas xícaras de açúcar, mas eu vou colocar só uma e meia, tá? Gente, eu tô fazendo aqui 1 quilo de frango, então eu tô colocando 2 cremes de leite, tá? Porque se eu colocar só um, fica um pouco caldo. Pedro, também quer comer um estrogonofezinho, filho? Fê, saudade de comer um bolinho de cenoura? Wow.
tomar banhozinho, filho? A água tá morna. Dá pra achar sozinha do corpo do Pedro? Hã? Rapidinho, né? É, a mamãe vai dar mamar e você vai tirar sua soneca da tarde, filho. É. É rapidinho, só pra poder tirar essa suorzinha do corpo do meu neném. Vou lavar esse cabelinho também, tá todo suadinho. Olha só como que eu sou murchinho, gente. Olha só a coisa mais fofa de mãe. Oi, gente, eu fiz aqui um bolinho de cenoura, só que a massa, ela ficou muito, né? Às vezes o ovo tá muito grande ou a cenoura tá muito grande, aí acaba que dá mais massa. Aí... Gente, não tem jeito. Quando você vai colocar a massa de bolo na forma, você tem que colocar só na metade. Se você deixar passar, o bolo transborda. Aí, no caso aqui, ó, o tanto que ele cresceu, mas não transbordou. Aí, sobrou um pouco de massa. Aí, eu coloquei nessa forminha aqui, ó. E deu até bastante bolo, tá vendo? Aí, agora eu vou fazer um brigadeirinho pra poder colocar aqui em cima. Porque, assim, a mãezinha aqui, né, Dona Lala, está atrasada na foto do mês aniversário de 2 meses do Pedro. Mas ele ainda tem 2 meses, gente. Ele não fez 3, entendeu? No dia que eu estou fazendo este vídeo, ele ainda não tem 3 meses. Então, mãe ainda tem tempo de poder fazer a fotinha de 2 meses dele. Gente, temos aqui uma novidade, né? Pedro não tá dormindo mais no carrinho. Aí a gente colocou o colchãozinho dele aqui, ó, do berço dele aqui do lado da nossa cama. Aí de um lado, ó, eu coloquei a colcha, aí eu fechei tipo um rolinho pra ele não cair pra cá. E ali coloquei um cobertorzinho pra ele não enfiar a mãozinha, né? E assim, gente, agora o Pedro praticamente nem tá dormindo de lado, né? Tá dormindo de barriga pra cima, porque ele tá virando sozinho, graças a Deus. Aí agora eu vou arrumar aqui a nossa bagunça, né? E aqui no quarto do Pedro, gente, olha só. Eu mudei de lugar, tá vendo? Coloquei o berço ali, a cômoda ali. Aqui tá a banheira, né? E o carrinho tá aqui, gente. Ele não tá gostando de dormir no carrinho mais, entendeu? Que não cabe. Graças a Deus, o menino tá bem grande, gente. Saudável. E aqui tá o guarda-roupa, né? O guarda-roupa sempre esteve aqui. Aqui, gente, tá um calor. Minha rua segue, né? Sem calçar ainda. Então, vocês pensam a poeira. Mas logo, logo vai calçar, em nome de Jesus. For a minute,
I let you know when to let go. You give a little love with a little sun. Everywhere you go, everywhere you're running. You never say a word, even when it hurts. Everywhere you go, everywhere you're smiling. You make it look easy. I don't understand how you can love me the way that I am. Agora a mamãe te colocou aqui no chão pra poder arrumar aquele quarto. Toma, que essa boca toda cheia de leite. Né? Ai, não quero chupeta, mãe. Eu quero conversar. Eu quero. Gostoso? Mamãe, você acha mesmo que você vai arrumar as coisas? Eu acabei de fazer cocô, mamãe. Ô, mamãe, tu vai ter que me trocar. Gente, eu fico pensando assim, toda vez que eu olho pro Pedro, que eu vivi tanto tempo sem ele, né? Mas agora eu não consigo mais viver sem ele. É uma coisa muito louca. Eu fiquei aí 10 anos da minha vida, né, casada, sem ter o Pedro. Aí agora eu tenho ele há menos de 3 meses e, assim, ele é parte da minha vida, sabe? Ele é uma extensão de mim. Ah, é só Deus mesmo pra explicar isso. Aí eu fico pensando como que eu vivi tanto tempo sem ele. Neném? Pedro? Pedro? Ô, Pedro, a mamãe tá aqui? Olha pra mim. Ai, que soninho, coitado. Dormiu o dia todo, quase. Mas de noite nunca sabe de dormir, não, galera. Ai, gente, é muito bom ser mãe. É cansativo, sim, os primeiros meses, né? Mas é uma bênção. A mamãe te ama, filho. Eu faria tudo de novo pra ter você. É, eu amo você. Você é o amor da minha vida, a alegria dos meus dias. Você é um presente de Deus, mamãe. Olha, que coisa mais gostosa. Te dá chupetinho aqui. Você fez um cocôzinho, né? Uma que a mamãe vai te trocar. A mamãe vai trocar esse cocôzinho seu. Gente, aqui na cidade que eu moro, que tem 4 meses que não chove, gente. E eu pensei que fosse dar uma chuvinha, sabe? Nossa, mas tá tão abafado, meu Deus. Só Jesus na causa. Muito quente, muito pó, tempo seco. Deixa eu mostrar pra vocês aqui rapidinho. Que passarinho jogou uns caroços de mamão aqui. E nasceu uns pezinhos, olha que gracinha, gente. Já tá cheio de florzinha, ó. Tá vendo? Eu nunca tinha visto. Aí ele já tá bem grandinho. Só que esse daqui, ó. Vou chegar pertinho pra mostrar pra vocês. Já tá com os mamãozinhos verdes. Olha que gracinha. Essas folhas secas o Renan vive arrancando, mas é muito sol, né? Olha que gracinha, gente, os mamãozinhos. Ai, meu Deus. Quem sabe, né? Se esse mamão aqui for bom, vai ser uma das primeiras frutinhas da introdução alimentar do Pedro. Ai, gente, tô encantada.
Muito bonitinho. Oi, gente, eu posicionei vocês aqui na pia. O que que acontece? Eu não tô usando muito mais o meu tripé, sabe por quê? É, a minha capinha de celular, aquela bem resistente que eu tinha, ela estragou. Ela durou 3 anos e ela tava tão feia. Aí eu comprei uma película normal, né? E uma capinha normal, aquelas normal de telefone. Porque a que eu tinha antes, eu comprei no Mercado Livre. Ela veio lá da China, que ela era anti-impacto. Tanto que ela era, acho que, R$170 na época. Deixa eu pegar no chão que caiu, peraí. Aí, eu me sentia mais segura de colocar ela no tripé, né? Porque uma vez meu telefone caiu, estragou a tela, enfim. Aí agora eu tô tentando encontrar ângulos novos pro telefone pra ele não cair, entendeu? Aí eu vou fazer aqui um brigadeirinho pra colocar no bolo. Porque a gente vai tirar a fotinho do Pedro. E, gente, a questão do tripé é muito bom, né? Porque a gente pode colocar o celular e tal. Só que, gente, nossa, sim, se a gente não tomar cuidado, a gente derruba o tripé, quebra o telefone, misericórdia. E sem falar também que, como minha casa é pequena, nossa, é uma loucura, porque eu tenho que ficar transportando o tripé de um lado pro outro. Então, apoiar o telefone na superfície é muito mais fácil, entendeu? Aí vamos ver como é que vai ser aí as imagens. Oi, bebê. Oi, meu amor. Como você está? Tô bem, você? Hã? Também, também. Comprou as pomadinhas de assadura do Pedro? Não. Esqueceu? Vida de paz, agora é isso, né? Não lembrei. Uhul! Cadê o meu menino? Cadê o meu menino? Cadê o meu menino? Tá aqui, cadê, gente. Renan chegou. Cadê o meu menino? Cadê o meu menino? Cadê o meu menino? Cadê o meu menino? Cadê esse consigo de babaca? Eu vou morrer. Ai, gente. Gente, quando eu coloco creme de leite, ele fica um pouquinho mais demorado, né? Pra chegar no ponto brigadeiro. Mas eu acho que fica mais gostoso, sabe? Fica mais cremoso. E aqui eu vou fazer um cafezinho. Olha o Renan brincando com o Pedro, gente. Gente, o Pedro não tá gostando de ficar sozinho mais, não. Se ele ficar sozinho um segundinho que sequer, ele começa a reclamar. Gente, um monte de roupa dobrar, né? Esse armário aqui não pertence aqui. Ele tá aqui provisoriamente, que tá durando quase 5 meses, entendeu? Aí o Renan vai esvaziar ele e tentar colocar lá na área de serviço, gente. Porque não é fácil, sabe? Porque não tá coberto e tal, a gente tá com medo da chuva molhar. Mas ele vai tentar colocar um telhão por cima. Que olha só, estraga totalmente o design da minha sala. A casa já é piquititica, né, bebê? Isso. Cara de pau, você nem se importa. Eu tô tirando aí, ó. Não importa. Gente, isso aqui é muita oração, gente. Olha, isso aqui quase já deu divórcio, Garela. Maridos, fazem o que suas esposas pedem. Esposas, tem paciência. Faço, mas na minha hora. É. 6 meses depois. Ai, meu Deus. Ô, gente. Gente, vocês acham que eu brinco em serviço? Eu não falei que eu ia trazer ângulos novos. O telefone deu uma caída aqui, eu falei, nossa, mas eu gostei desse ângulo. Usarei este para passar o meu café. Você gostou, meu filho, desse ângulo? Você gostou? Hã? Gostou, né? Hã? Oh, achei que eu estava procurando. Eita glória, Jesus, eu estou feliz. Gente, o Renan que está inventando moda, olha isso aqui, ela levantou o carrinho desse menino. Falei pra ele, tem que vigiar, porque esse menino aqui tomba pra frente. Gente, meu menino tá crescendo, não tô preparada. Lindo, te amo.
Eu gosto de ver tudo, pessoal. Não quero ficar mais deitado, entendeu? Eu gosto de ver o movimento desta casa. Essa coisa linda de papai. Por que, que eu fico brincando com você toda hora, então? O papai não pode nem ir comer, não? Não? É? Ah, você quer? Quer continuar brincando com o papai, né? Ah, entendi. É mesmo, mas o papai tá querendo comer um negocinho aqui, ó. Não pode, não? Não pode, não? O papai deixa comer um pouquinho o bolo? Pode, não? Hã? É? Posso ir embora agora, então? Posso? Tchau, então. Tchau. Hã? Tchau, então. Tchau. Tchau. Volta aqui. Oi, filho. Que foi? Você não tava quietinho agora? Você quer que eu volte pra cá? É mesmo? Ai, gostou. Eu tô ensinando ele, linda. Faz pro papai, faz. Faz, papai, faz. Faz, papai. É. Você tá aprendendo também? É. É mesmo que você tá aprendendo? Ah, entendi. Faz. Tchau, papai vai comer um negócio ali agora, tá? Tudo bem pra você? Tchau, então. Tchau. Eu não aguento. Vou te dar um mamazinho no meu filho lindo amado. Gente, olha só a bagunça que tá aqui, ó. Essa escada tem que sair daqui, é do meu primo. Tem que levar pra ele. Aqui debaixo do tanque tá a casinha dos cachorros. A gente vai tirar daqui pra poder usar o espaço debaixo do tanque pra colocar outras coisas, entendeu? A casinha dos cachorros a gente vai colocar no corredor ali da frente de casa. E, gente, é muito poeira. Olha isso aqui. Tá vendo? Aqui tá meu tanque, né, gente? Que tá uma bagunça. O quê? É, pano de prato que eu sujo 2 por dia. Nunca vi um trem desse. Futuramente, gente, eu quero botar uma prateleira aqui em cima pra colocar os meus produtos de limpeza, entendeu? Mas, gente, é tudo é gasto, né? Eu estou numa economia doida. Preciso comprar uma capa pra colocar na minha máquina, porque olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Muita poeira. E aqui tá essa bagunça, ó. Tem restinho de cerâmica daqui de casa, né? Tem um monte de coisinha de Renan aqui, lata de tinta, tem aquele disco de arado. Enfim, galera, tem o pote de ração dos cachorros que a gente compra e bota aqui, né? Que senão murcha, se ficar aberto e dá formiga. Então aqui é muito bom porque veda bem. Mas olha só a poeira, gente. Isso é questão da poeira, não tem nem como vencer ela, não. Mas aí o Renan quer colocar aqui, ó. Nessa parede, aquele armário, entendeu? Aquele armário é muito útil. A gente coloca muita bugiganga dentro dele, entendeu? Aí ali em cima, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui tá o negócio do ar condicionado. Renan colocou aquela telha ali pra evitar que chova aqui, né? Mas tem essa parte aqui aberta, então eu acho que quando chover vai molhar do mesmo jeito. Mas a gente vai ter que fazer o teste, gente. Ah, ó quem tá aqui. Ó quem tá aqui. Ó, mamãe, eu quero mamar. Eu quero mamar, mamãe. Você está me abandonando, mamãezinha. Blind, I saw it from the other side, and I took a walk down memory lane. I opened up the book and saw a heart next to your name. It took me back, I remembered what I had. I swallowed hard, looked to the ground, and my tears began to fall.
if I had the chance, I swear I would. Like my mother told me, son, you live and learn. And all this pain I feel inside, I could blame it on the lies. The lies of lies will never set you free. The truth lies in between you and me. Still in love, how could you leave me like this? Was it yesterday was our first, and I took a walk down memory lane. I sit alone inside myself, I never met the love that fell. It took me back, God remembered what I had. There are no pills for this pain, wouldn't it wish for it to Pedro. É, neném. Menino, você vai falar igual eu, hein? É. Todo de leãozinho, pessoal. Lindo. Da mamãe. Grandão.
Aí, gente, ó, eu tô usando aqui a vela de 2 que eu usei no meu aniversário de 28 anos. E aqui temos um leãozinho. Uma coisa coitada da mamãe. Aí, não, você segura aqui, ó, assim, ó. Tá? Vou bater a foto. Aqui. Gente, nós trocamos só a blusa, né? Porque a parte de baixo não vai aparecer no vídeo que a gente vai fazer pro Instagram. Gente, a maioria de vocês também é assim, deixa um nível zero de brilho. Eu não enxergo. Vai, bebê. Pedro! Ele tá mexendo a mãozinha no balão, que eu já tô grandão, eu já tô grandão. Eu estou mexendo... Pedro! Amor, deixa mais retinho assim, na coluna. Eu queria pegar o bolo. Então tá, então vamos lá. Gente, olha só como que ficou ótimo aqui, sem aquele armário branco, tá vendo? Nossa, graças a Deus. Ficou excelente, aquele negócio tava me incomodando tanto. Sem falar que não dava pra limpar bem aquele cantinho ali, sabe? Aí agora ficou bom, gente, porque ficou tudo bem clean, assim, sabe? Tudo bem branquinho, ó. Ele ali tava deixando tudo bem sobrecarregado, sabe? Oi, gente, Renan tava bem me zoando aqui, porque ele falou assim, amor, agora só vamos trocar a velinha de 2 para 3, porque o Pedro tá quase 3 meses e a gente não fez as fotos do meu aniversário. Mas, gente, é porque, assim, como é que eu vou dizer? Desde quando eu iniciei o canal aqui pra vocês... Quando eu desanimo com os vídeos, naturalmente eu meio que desanimo com a minha vida, sabe? Porque assim, aqui pra mim se tornou um hábito tão grande que quando eu não tô gravando vídeo, eu fico meio desanimada de fazer um monte de coisa na vida, entendeu? É, mas isso é uma coisa que eu preciso melhorar, tratar em mim. Porque assim, gente, eu não vou mentir pra vocês que eu tenho tido um desânimo muito grande aqui com o YouTube, porque é uma coisa que dá muito trabalho, demanda muito tempo, muita energia. Porque uma coisa é eu faxinar minha casa sem gravar, né? Quando eu gravo, demora muito mais. E aí, gente, eu havia falado com Deus, eu fiz um propósito há um tempo atrás, em agosto, perguntando pra Ele se eu deveria, né, continuar com o YouTube, se Ele se agradava, se tinha propósito no coração dEle, se eu deveria continuar com o canal. E aí, gente, eu recebi um comentário aqui no YouTube de uma inscrita e ela respondeu exatamente o que eu havia perguntado pra Deus. Vou deixar passando aqui pra vocês o comentário dessa pessoa. E você, né, que me comentou isso pra mim, muito obrigada, que foi resposta de oração. Então, assim, gente, eu persisto, né, eu vou continuar com o canal. E se um dia o Senhor, né, quiser que seja a minha fonte principal de renda, eu vou continuar. Porque não é fácil, gente, você se dedicar muito a uma coisa e você não ter o retorno financeiro que você precisa. Porque nós somos adultos, né? Adultos têm contas, a gente tem os nossos compromissos financeiros. Então, assim, ou eu continuo com o meu sonho, que é ter o meu canal no YouTube e viver disso, ou eu vou correr atrás dos meus outros objetivos, né? Que me trazem aí um retorno financeiro. Mas a gente sabe que o Senhor tem um propósito para todas as coisas e eu não tenho problema nenhum em entregar esse sonho para Deus. Eu já falei, Senhor, se o Senhor achar que eu não devo continuar, o Senhor me fala, porque eu não tenho problema nenhum, Senhor, de te entregar o meu sonho. Eu vou sentir falta? Vou sim.
Vou sentir falta de gravar meus vídeos e tudo mais, da nossa conexão aqui no YouTube, né? Que a gente interage muito uma com a outra. Mas eu não tenho problema nenhum, gente, em entregar o meu sonho pra Deus. Porque eu sei que os sonhos do Senhor são muito maiores que os meus pra minha vida. Então, assim, eu não temo. Se ele falar assim, Laida, não continue com o canal. Eu não vou continuar, gente. Mas eu havia feito o propósito e ele me respondeu que eu devo continuar. Então, eu continuo. Mas se um dia eu parar, é porque ele falou pra eu parar, entendeu? E eu te agradeço muito, que você que tá aqui, que gosta de mim. Depois que eu me tornei mãe, gente, o desafio tem sido maior ainda, porque são muitos comentários ruins, né, que deixa a gente triste, desmotivada. Mas esses são os tal dos haters, né? E isso não me abala tanto. Só tô comentando com vocês que a gente agora meio tem que pisar em ovos, tomar cuidado com o que vai fazer. E uma coisa que aconteceu também que me deixou muito desmotivada foi que o vídeo do nascimento do Pedro eu havia postado, né? E ele tava com um alcance muito alto. E aí o YouTube, ele restringiu a receita do vídeo. Eu não tava ganhando receita. Aí eu excluí o vídeo e aí eu postei de novo. Não teve o mesmo alcance. Por que que o YouTube tirou a monetização? Porque tinha aparecido o Pedro peladinho. E eu não sabia que era contra as diretrizes do YouTube. Porque assim, gente, é muita regra, né? E eu não sabia que não podia aparecer o bumbum do neném. Mas enfim, né? Vivendo e aprendendo. Só que é isso, menina. Se você tem um sonho de ter canal no YouTube, não romantize, porque não é fácil. É um trabalho, gente. Trabalho dá trabalho. Você grava sua rotina e você edita. No mínimo 2 horas por vídeo pra editar, né? E é cansativo, é demorado. Mas assim, se você acha que tem um propósito na sua vida, porque quando você grava um vídeo mostrando sua rotina, você está demonstrando para as pessoas que é possível ter alegria na rotina, é possível ter amor em tudo aquilo que você faz, né? Com excelência para sua família. Porque hoje em dia a gente vive numa sociedade, gente, que as mulheres, elas não querem ser esposa e nem mãe, né? Então, quando você cria um canal mostrando sua vida de esposa, de mãe, de dona de casa, você está indo contra a sociedade, né? E também o inimigo não se agrada, né, gente? Eu tenho certeza que eu abençoo muitas vidas aqui. E o inimigo, ele sim, desmotiva a gente. Ele usa aí as próprias armas que a gente dá pra ele, né? Mas muito maior é o Senhor, né, que cuida de nós. Então é isso, por isso que eu dei uma sumidinha, porque tem sido dias intensos na minha vida, depois que eu me tornei mãe. As prioridades têm mudado um pouco. E é isso, mas vamos deixar as coisas acontecer naturalmente. Vou continuar com o canal como um hobby, que eu amo editar vídeo, é uma coisa que eu gosto muito. E se um dia o Senhor quiser fazer acontecer na minha vida, assim como ele faz de tantas youtubers, eu estou preparada. Mas, né, tudo no tempo do Senhor, porque ele sabe o melhor pra nós, gente. E repito, se um dia Deus me pedir o meu canal, eu vou dar pra ele. Porque eu não tenho problema nenhum em entregar os meus sonhos, porque os sonhos do Senhor são muito maiores e muito melhores que os meus, né? Mas é isso, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que você tenha gostado de acompanhar. Que Deus te abençoe grandemente. Até o próximo vídeo, viu? Um beijo e tchau.